Boa tarde. Eu queria oficialmente, em nome da Academia Nacional de Medicina, declarar aberta essa reunião e dar boas-vindas a todos, com um agradecimento muito especial a todos que nos assistem, mas principalmente aos coordenadores dessa reunião, que são a professora Ana Mallet, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Universidade Estácio de Sá, e o acadêmico José de Jesus Camargo. Evidentemente, todo esse programa é de autoria e coordenação geral do acadêmico Marcelo Barcinski. E veio com a ideia de nós homenagearmos o nosso querido acadêmico Ricardo Cruz através de um programa de verão, pela primeira vez realizado dessa maneira pela Academia Nacional de Medicina. Aos que não sabem, as sessões da Academia Nacional de Medicina tradicionalmente vão de março a novembro. E, em seguida, nós temos 3 meses de recesso. Considerou-se oportuna a realização de reuniões e atividades nesses meses. E boa tarde, pessoal. Boa tarde, Ana. Tudo bem? Esse programa de verão, é um exemplo dessas atividades. Ontem nós tivemos a reunião das federações de medicina do Brasil todo, juntamente com a Academia Nacional de Medicina, em um programa bastante útil para discutir pandemias, o passado, o presente e o futuro, inclusive com a presença do ex-ministro Mandetta. E amanhã nós teremos uma outra atividade importante da Academia Nacional de Medicina, que será a discussão de situações de gargalo e limitações hospitalares no atendimento a pacientes graves com Covid-19, com ênfase especial ao problema de falta de oxigênio, os gargalos relacionados a isso, problemas de ventilação mecânica, demanda de agulhas e seringas, ventiladores e etc. Essa reunião de amanhã será coordenada pelos acadêmicos Carlos Alberto de Barros Franco, José Luiz Gomes Amaral e a nossa confreira Patrícia Rocco. Então, essas são atividades da Academia Nacional de Medicina que eu queria aproveitar para divulgar, antes de passar a palavra para algumas considerações iniciais e rápidas dos acadêmicos Marcelo Barcinski e José de Jesus Camargo. E eles mesmos vão, por favor, fazer a introdução da acadêmica Talita Romero Franco. Barcinski. Bom, boa tarde a todos. Muito obrigado pela oportunidade. Então, como dito, essa é a terceira reunião do nosso programa de verão, que é um programa inédito e que, nessa sua primeira versão, homenageia, então, o acadêmico Ricardo Lopes da Cruz. São diferentes pessoas convidadas para organizarem as diferentes sessões e nessa tivemos o privilégio de contar com a professora Ana Malé, que é uma importante participante de um grupo em medicina narrativa. Além disso, a professora Ana Malé tem a graduação, é médica, uma graduação na UFRJ, um doutorado em cardiologia pela UFRJ e, interessantemente, uma graduação em literatura na UERJ, com pós-doutorado em literatura comparada também na UERJ. Ela é médica do hospital da UFRJ e do hospital de Bom Sucesso, e professora na Universidade Estácio de Sá, onde ela ensina a clínica médica na área de cardiologia e também professora de aperfeiçoamento da linguagem, que é uma disciplina efetiva na Universidade Estácio de Sá. Foi um prazer muito grande, Ana, trabalharmos juntos na elaboração desse programa, que conta também com a presença do nosso confrade Camargo, que fará algumas, enfim, observações, interações e comentários durante o correr da sessão. Passo então a palavra. Bom, antes de passar a palavra para Ana Malé,
eu gostaria de já comunicar que haverá uma inversão no programa. A oficina de criação literária será a última atividade e o que estava, na verdade, programado como encerramento precederá a oficina e será, enfim, serão comentários dos três participantes listados e a oficina será uma atividade inédita aqui entre nós e os organizadores pediram para que os participantes, quer dizer, todo mundo tenha papel e lápis à mão para poder participar da atividade. A Ana fará a introdução ao programa, mas antes eu quero fazer um agradecimento especial à nossa colega acadêmica Thalita Franco, que é nossa, enfim, membro da Academia Nacional de Medicina, obviamente, e que fará a homenagem especial ao Ricardo Lopes da Cruz, como tem sido praxe em todas as nossas sessões. Então, por favor, Ana Malé, você abre a sessão e depois eu, então, continuo chamando a professora Thalita Franco para a homenagem ao Ricardo e depois você reassume a condução dos trabalhos. Por favor, Ana. Não, só queria primeiro agradecer mesmo o convite da academia, que o grupo está todo muito feliz de estar aqui, em especial a você, né, Marcelo, do professor Marcelo, professor doutor acadêmico Marcelo, pela paciência, carinho e delicadeza na organização dessa sessão com a gente. E agradecer também o Genilson e o Ivanildo, que foram muito bacanas. Então, agora é contigo aí, depois eu falo. Obrigado, então. Então, quando a Academia Nacional de Medicina teve que escolher alguns acadêmicos para verbalizar comentários sobre o acadêmico Ricardo Cruz, realmente foi muito difícil. Mas, por unanimidade, a acadêmica Thalita foi escolhida desde o início pela proximidade e pela sua competência e pelo carinho. Então, eu queria oficialmente agradecer muito a acadêmica Thalita por estar aqui agora e a palavra é sua, Thalita. Boa tarde a todos. O microfone está bom? Está ótimo. Está bom. Então, quem tem a agradecer realmente sou eu, porque é uma situação muito especial poder falar sobre o Ricardo. E, no primeiro momento, quando eu soube da morte do Ricardo, o meu pensamento foi: não é justo. Nesses nossos estranhos dias, morrer é uma possibilidade sempre presente. Mas algumas mortes chocam mais do que outras, seja porque nos tocam individualmente ou porque comovem parte maior de uma sociedade. Como em momentos de medo, Deus também fica na moda, fui procurar definições de justiça divina e achei vários textos bíblicos em que até santos e profetas às vezes perguntam a Deus por que leva justos e poupa ímpios. Ricardo foi um homem justo. Justo em relação aos pacientes, porque ofereceu-lhes todo o seu amplo conhecimento e sua técnica mais apurada. Justo quanto aos colegas, a quem sempre acudiu quando solicitado, dando conselhos e trocando ideias. E justo perante a medicina em sentido amplo, preocupado que sempre foi com a ética, a empatia e a compaixão. Ricardo foi uma pessoa amada, fato explicitado nas centenas de médicos e não médicos que se cotizaram para assinar uma página inteira de jornal com seu necrológio. Foram 966 ao todo e muitos mais haveria se espaço houvesse. Parecia que o mundo inteiro o conhecia e lastimava sua partida. Ricardo foi uma espécie de polvo humano. Estendeu seus tentáculos poderosos para múltiplas áreas e abraçou a todas com força igual.
onde quer que fosse, logo passava a organizar os trabalhos e propor novas atuações. Foi assim aqui na academia, onde, após tomar posse no final de 2013, logo passou a segundo secretário e depois secretário-geral da diretoria. Era um secretário obsessivo, que enviava múltiplas mensagens durante todo o dia e também à noite, e também de madrugada. Algumas mensagens no WhatsApp eram enviadas às 2 ou 3 horas da manhã. Certa vez em que também eu estava em sono, respondi perguntando o que ele estava fazendo acordado àquela hora. Ricardo parecia o senhor do tempo. Os seus dias eram mais longos do que os nossos, ou suas horas rendiam mais. Como era possível alguém ser capaz de se dedicar intensamente a tantas coisas diversas simultaneamente e fazer tudo bem? Ricardo podia ser meio assustador às vezes, alto e sério, exigente e compulsivo. Não deve ter sido um chefe fácil. Mas o que dava em retorno a seus assistentes e residentes justificava a devoção que lhe dedicava. Em suas aulas, usava uma técnica de fazer suspense quando dizia algo impactante e fazia uma pausa longa, mais longa do que o esperado, antes de concluir o pensamento. Era um brilhante orador. Ricardo tinha um senso de humor agudo e mordaz que conseguia nos fazer rir nas reuniões da Câmara Técnica de Cirurgia Plástica do CREMERJ ao analisar o absurdo de certas queixas feitas por pacientes contra alguns cirurgiões. Ricardo podia ser paciente quando sua sensibilidade indicava a necessidade da espera. Aguardou 1 ano para que Denise se recuperasse de uma tragédia impensável, antes de lhe oferecer o seu amor. Não poderia imaginar que estaria no centro de outra tragédia impensável, envolvendo essa mulher forte e sua bela família. Meu abraço para Denise, Pedro e André, e meus votos para que o futuro lhes seja manso. Conheci Ricardo em 1973, quando se tornou monitor da cadeira de anatomia da UFRJ, mesmo ano em que fui nomeado auxiliar de ensino daquela cadeira. 1973 foi um ano traumático devido ao abandono e a posterior demolição do prédio da Faculdade de Medicina da Praia Vermelha, transferida para o Fundão. Esse dramático evento irmanou todos os desterrados em uma memória conjunta, expressa na icônica foto do prédio cor-de-rosa que guardamos na memória ou na gaveta da escrivaninha. Quando chegou a anatomia, Ricardo Cruz já havia passado pelo filtro de seus múltiplos interesses, que incluía uma eventual psiquiatria descartada devido ao pendor cirúrgico. No que fez muito bem, pois os nascidos sob o signo de Áries serão sempre mais úteis como protagonistas do que como observadores. Mesmo assim, o interesse pelos aspectos emocionais das patologias cirúrgicas fez com que nos encontrássemos em alguns grupos Balint que buscam entender as repercussões do sofrimento dos pacientes no psiquismo dos médicos que os atendem. Uma das conferências que proferiu na academia intitulava-se Relação Médico-Paciente, Balint versus House, na qual confrontava o grande psicanalista húngaro com o detetive médico totalmente desprovido de empatia. Terminada a residência em cirurgia geral, fez 3 especializações, em cirurgia de cabeça e pescoço, em cirurgia plástica e em cirurgia crânio-maxilofacial. Após toda essa atividade, ainda ingressou por concurso no Instituto Nacional do Câncer, onde completou sua formação oncológica. Quando achava que certas áreas não estavam suficientemente desenvolvidas no Brasil, ia aprender com grandes mestres no exterior. Assim foi em 1988,
quando estagiou em Paris, no Hôpital Necker Enfants Malades, sob a orientação de Daniel Marchac, um dos últimos discípulos de Paul Tessier, o pai da cirurgia maxilofacial moderna. Em 1994, na cidade do México, também teve contato com Ortiz Monastério e Fernando Molina, que iniciaram a aplicação da distração osteogênica ao esqueleto craniofacial. Nesses 30 anos de atividade profissional, que associaram trabalho hospital e clínica privada, mais de 8 mil pacientes foram operados e cerca de 15 mil atendidos. Além desse trabalho assistencial intenso, ocupou-se em outras diferentes áreas. Desde 1983, mantinha sem interrupções uma atividade de educação continuada que reunia a cada semana, todas as semanas, alunos e professores para discutirem temas de cirurgia maxilofacial. Será um dos programas mais antigos realizados no país fora do âmbito universitário. Contribuiu também para a qualificação de mais de 40 cirurgiões nessa área. Se pensarmos nessa trajetória, será difícil calcular o quanto de energia cósmica, física, quântica ou cronológica foi necessária na construção de uma pessoa como Ricardo, para tudo se acabar na quarta-feira. Não foi justo. Quando recebi Ricardo e seu ingresso à academia, lembrei que o que nos move na vida acadêmica é o desejo de ultrapassar nossos limites, a inquietude de existir, de desbravar, de sair da média, exercer a vida em toda a plenitude e aceitar a morte com serenidade. Mais do que a imortalidade, busca-se aqui a continuidade, uma imortalidade generosa que não é pessoal, mas do ser humano. A academia nos faz imortais, mas certamente alguns serão mais imortais do que outros. Que a luz que Ricardo espalhou em seu caminho continue a iluminar os que ainda virão para sempre. Muito obrigado, querida confreira Thalita, por essa homenagem tão merecida ao Ricardo, e muito bem escolhida para você ter sido a portadora. Eu passo a palavra, então, agora à coordenadora, que vai fazer as respectivas apresentações e vai nos ajudar, por favor, a manter o tempo sob controle, essa grande dificuldade de nossas vidas. Professora Ana Malé. Obrigada, professor. Eu vou começar, então, aqui compartilhando a tela, tá? Da apresentação. Está compartilhando aí? Agora está perfeita. E está passando? Tá. Tá. Então, aí eu já agradeci o Marcelo, né, pela delicadeza na organização dessa sessão. Vou agradecer, então, agora o Genilson e Ivanildo, né, funcionários da Academia Nacional de Medicina. Bom, eu sempre gostei muito de ler e ficava pensando em como juntar literatura e medicina. Em 2012, apareceu essa oportunidade, quando eu e a professora Luciana Andrade formamos o grupo de humanidades na Universidade Estácio de Sá. E junto com 14 alunos, lançamos o livro Literatura e Medicina em 2014, com a segunda edição em 2017. Lemos a morte de Ivan Illich, O Alienista, Enfermaria número 6, e O Alienista, entre outros livros. O lançamento do livro foi uma coisa muito importante para todos nós, muito feliz. Nos aproximamos da medicina narrativa, começamos a estudar, participar de cursos, chegamos a publicar alguns artigos. No início da pandemia, a professora Fátima Giovannini nos propôs estudarmos um pouco mais de profundidade o livro Narrative Medicine, da professora Rita Shero, que é um grande nome mundial da medicina narrativa. Logo vimos que íamos perder muito se não expandíssemos o grupo. Chegamos a mais de 100 pessoas participando e pessoas incorporando professores de literatura, linguística, filosofia e, claro, alunos. E gente de Portugal, Estados Unidos, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul e Pará.
Num dos encontros, tivemos a felicidade de contar com a própria Rita Scherer. Vamos, então, falar um pouco de uma história de um médico que nasceu em 1954, formou-se em medicina em 77, fez residência no Hospital de Ipanema, onde criou o serviço de cabeça e pescoço de cirurgia, assumiu uma cadeira na Academia Nacional de Medicina, 2013-2014, criou o Grupo de Humanidades, 2015, e morreu de Covid em 2020. Acho que todos vocês sabem que estou falando do doutor Ricardo Cruz. E apresentei alguns poucos fatos da sua vida. Essa narrativa, centrada nos fatos, fica anos-luz de representar o que foi o doutor Ricardo. Não nos fala nada da sua pessoa, dos seus gostos, dos seus pensamentos, sua forma de se relacionar com o mundo. Uma pessoa que não o conheceu dificilmente seria afetada pelo que eu apresentei. Será que não é isso o tipo de história que temos ensinado a nossos alunos? Foco na objetividade, sem espaço para a subjetividade, sem a criação efetiva de uma relação. Bem, vamos tentar dar um pouco de densidade a essa história. Acho que o depoimento mais emocionante que eu vi, que a professora Thalita comentou, foi o que eu vi da Denise, a esposa do Ricardo, com quem esteve casado por 27 anos, e como eles se conheceram. Denise sofreu um acidente muito grave e foi operada pelo Dr. Ricardo. Numa consulta de revisão, acho que um ano após, ele perguntou se ela pensava em se casar novamente. E a resposta, só se fosse com alguém especial. No seu aniversário, ela foi surpreendida por flores enviadas por alguém muito especial. Acho a história do encontro deles muito bonita e que se expande com o nascimento dos filhos. Várias outras histórias temos ouvido da relação de cuidado, carinho e confiança do Dr. Ricardo com seus pacientes. Vou citar uma que eu conheço, uma amiga, Elizabeth Maxfeld, médica, que em 4 ocasiões, por problemas familiares sérios, buscou o Dr. Ricardo, sendo sempre acolhida, não só tecnicamente, mas também nas suas aflições. Um encontro social marcado entre eles, que iria ocorrer agora em dezembro, infelizmente não pôde ocorrer. Essa história nos dá uma ideia mais completa e nos afeta bem mais do que apenas fatos da biografia do Dr. Ricardo. Se não temos dúvida desse enriquecimento da narrativa, por que ao estarmos diante dos pacientes, privilegiamos apenas chamados dados objetivos da história da doença? Negligenciamos o que a pessoa diante de nós tem a nos dizer sobre ela. Então, chegamos num ponto importante da medicina narrativa, foco na pessoa e não na doença. Mas isso não seria suficiente para diferenciá-la da medicina centrada na pessoa, por exemplo, que tem muita coisa em comum. Talvez a atenção mais cuidadosa ao narrar e as suas formas de organização possa ser uma contribuição da medicina narrativa à medicina centrada na pessoa. Lembrando que narrar é uma das manifestações da nossa humanidade, uma das formas pelas quais procuramos sentido para a nossa existência, ensaiamos resposta para as nossas perplexidades, reconhecendo que nem sempre seremos capazes de compreender todos os aspectos trazidos pelo paciente. Como a medicina narrativa se organiza para tentar obter e interpretar essa narrativa? Através de um tripé famoso, conhecido como atenção, representação e vínculo. Quando falamos de atenção, estamos referindo a uma escuta atenta, uma escuta radical, como se suspendêssemos o tempo e nos puséssemos no vazio, sendo penetrado para a história daquela pessoa que nos procura. E como vamos desenvolver essa escuta atenta? Com uma leitura atenta, ouvindo outras vozes. E aí a literatura, os filmes, as artes podem nos ajudar muito. O que une a literatura e a medicina? A palavra, o que elas têm de comum desde o seu início. No texto literário, além da palavra escrita, temos também os silêncios, as entrelinhas, que também lemos. Também no encontro clínico existem os silêncios, os gestos, a entonação, e tudo isso pode e deve ser percebido. Da palavra como matéria-prima para a literatura e a medicina, e pelo acesso a tantas experiências humanas, é que podemos explicar tantos médicos e escritores, como Chekhov, Conan Doyle, Moacir Flier, Guimarães Rosa, e o professor J.J. Camargo. Nunca esquecendo que palavra é poder, e esse poder, às vezes, é muito sutil. No mundo do dia a dia, por exemplo, nós, da cultura ocidental, temos cultura, os povos originários, folclore. Eles têm artesanato, e nós, arte. Um professor da Universidade de Yale, muito famoso, diz que a linguagem é um dialeto com um exército. Mas talvez a diferenciação mais
que a gente, escravo e escravizado, talvez seja onde possamos perceber como a correlação de força mais claramente na sociedade determina o uso das palavras. Eu só passei a ter consciência da diferença sutil, porém fundamental, nesses dois termos recentemente. A boa notícia é que a língua é viva e dinâmica, ela se transforma. Nos próprios instrumentos que oferecemos para os alunos quando eles estão começando a anamnese, falamos de história da doença atual, privilegiando o foco na doença e não no processo de adoecimento e no doente. Então, quando diante do texto, vamos tentar, através de uma leitura ativa e atenta, perceber os componentes do texto que vão além do enredo, dando atenção à sua temporalidade, seu espaço de realização, quem fala, é um texto em primeira pessoa, em terceira pessoa, é uma voz única, que aspectos da subjetividade estão sendo apresentados e sugeridos. Existem metáforas, que intertextualidades estão presentes? Qual o clímax e os pontos de tensão do texto? Como os personagens são retratados? Podemos imaginar o paciente como um livro, e como, assim como o livro só se realiza da relação texto-leitor, o encontro clínico também só se realiza plenamente quando duas pessoas inteiras se encontram. No livro, tudo é surpresa e temos que estar aberto ao que ele nos propõe, nos provoca. Alguns são mais fáceis de ler, tem narrativa linear, o narrador é claro e único, o enredo é de fácil entendimento. Outros nos exigem mais, brincam com a língua, criam palavras, como Guimarães Rosa, nos confundem sobre quem fala, exemplo máximo, Ulisses, de James Joyce. Tem um fluxo ininterrupto da consciência, memórias de subsolo, a nossa Clarice Lispector. Claro que ninguém está propondo que os alunos leiam Ulisses, né? Também nós encontramos pacientes que se expressam bem, cronologicamente organizados, enquanto outros são confusos. Não nos identificamos tão facilmente com eles, não segue o que orientamos, os chamados pacientes difíceis. Então, entender como se estrutura a narrativa nas suas várias possibilidades pode nos ajudar a processar melhor o que nos contam aqueles que nos procuram, até porque o que se ouve nem sempre é o que se conta, e isso não vale só para a medicina nem para outras áreas de saúde, vale para todas as relações humanas. Não há paciente nos textos médicos, há células, órgãos, diagnósticos, drogas, mas não pacientes. Na literatura, na arte, encontramos os pacientes. A essência cardíaca do Harrison é sempre a mesma. Memórias de Adriano mostram um paciente com essência cardíaca em sua singularidade. Chegamos ao segundo tripé da medicina narrativa, a representação, que se dará através de um ato criativo, uma escrita criativa ou outra forma de criação, não precisa ser sempre escrita. Muitos temas, emoções, que são extremamente difíceis de serem acessadas, podem se descortinar diante desse exercício. É como se o texto literário permitisse o acesso a algo sobre nós mesmos e sobre nossas relações que não conseguiríamos expressar se não fosse a mediação possibilitada pela literatura. É como se nos possamos expressar algo que sabemos, mas que não sabemos que sabemos. Uma coisa importante, interessante, é que os profissionais de saúde, no geral, se sentem pouco criativos. Mas acho que o encontro com o paciente pode ser um momento muito criativo. Juntar pista para um diagnóstico é um processo criativo. Representar a história contada pelo paciente e apresentar ao paciente esse relato pode contribuir para a criação do vínculo e para uma percepção mais apropriada do sentido do que está sendo vivenciado. Lembrando sempre que o principal objetivo da medicina narrativa é oferecer o melhor cuidado. A criação, então, do vínculo vai se dar a partir da atenção, da representação, fechando o nosso tripé. Esse vínculo, então, com a confiança, vai nos colocar em ação. As artes aparecem como uma possibilidade de acesso e desenvolvimento da sensibilidade, contribuindo para que a balança, tão pesada para o lado da objetividade, dos fatos da doença, volte a um ponto em que os sentimentos, as percepções, a subjetividade se expresse. A medicina narrativa confronta o discurso da objetividade, do não envolvimento. Ela não quer deixar de lado as emoções, não quer negá-las, mas também não quer domá-las. Quer, sim, oferecer um espaço em que ela possa ser discutida com segurança e utilizando as artes como intermediação possível de acesso à sensibilidade. Ela também propõe uma troca intensa e verdadeira de saberes, uma troca horizontal entre professor, aluno, médico, paciente, profissionais de saúde e paciente, profissionais de saúde e médicos,
e trazendo para junto saberes da antropologia, da filosofia, da literatura, da linguística. Queria chamar uma atenção para uma outra característica da medicina narrativa, seu movimento de inclusão de vozes apagadas historicamente. Um movimento que tenta diminuir nossas lacunas de experiência. Nossa vida é curta, infelizmente, e nossas experiências serão sempre limitadas, mas, através da arte, podemos nos deslocar. Podemos imaginar ser um outro, no presente, no passado, no futuro. Ampliamos nosso imaginário. E acho isso muito importante, porque geralmente convivemos a maior parte do tempo com nossos iguais. Por isso, acredito que podemos desenvolver esse olhar através das artes e das nossas experiências de vida. Quando vou no hospital em que vejo refeitório exclusivo para médicos, fico triste, porque acho que perdemos muito dessa possibilidade de convivência com a equipe que está junto no cuidado em vários momentos, menos naquele em que poderia haver uma troca mais espontânea de vivências. Em relação à questão da inclusão de outras vozes, não falo só da quantidade, mas da sua representatividade nas estruturas da sociedade. Por exemplo, aqui hoje, não sei quantos negros estão assistindo à sessão, devem ser poucos. A composição da própria Academia Nacional é um exemplo de como a nossa sociedade está organizada. E claro que isso não é a crítica nenhuma específica à Academia Nacional de Medicina, é só um exemplo. Das 106 cadeiras, menos de 10 são ocupadas por mulheres. Isso vai mudar, é claro, hoje as faculdades de medicina têm um número maior de mulheres, espero que isso em breve se reflita em todas as estruturas. Quando a gente vai falar de cor, então, piora muito. Nenhum negro na Academia Nacional de Medicina, mesmo um dos seus fundadores sendo negro. Novamente, nenhuma crítica específica. Isso se repete em todas as estruturas de poder. Então, através da arte, de forma não panfletária, podemos tentar nos acercar um pouco das experiências daqueles que não nos são diferentes. Esse trecho foi retirado, é um exemplo, né, de um romance muito conhecido, e que acontece quando um jovem, homem, se suicida, porque Marcela não quer se casar com ele, nem com ninguém. Os amigos dele a culpam. Então, ela aparece no enterro e faz uma longa fala em sua defesa. E aí é muito interessante analisar todo o texto, sua retórica com os alunos. É como se estivesse no julgamento. Não vou ler tudo, mas vou destacar alguns textos, como está. O verdadeiro amor não se divide, e há de ser voluntário e não forçoso. Não havendo dado nenhuma esperança a Grisóstomo, bem se pode dizer que o que matou foi a sua teimosia e não a minha crueldade. Então, que aspectos desse texto tocaria a um aluno, a um profissional, a qualquer pessoa? Que reações e produções os homens vão ter em relação a esse texto? Serão diferentes das mulheres? Que tipo de vínculo criamos com esse texto? Tá? E, enquanto um homem, nesse texto aqui, de alguns anos atrás, que a gente vai ver já, se suicida enquanto a mulher, ao ser preterido, hoje o homem mata, né? É o que a gente vê. Então, isso é importante. Como é que os homens percebem isso, por exemplo? O texto é do Don Quixote, tá, gente? 1605, mais de 400 anos. A maioria talvez conhecesse, né? Temos utilizado muitos textos da Conceição Evaristo para aproximação do universo simbólico dos negros, e a criatividade da aluna Luísa Otero se expressa através da ilustração de um dos contos da autora. E se alguém acha que a questão do racismo no Brasil não existe, basta ver a pergunta da repórter a um médico negro baiano. Sem nenhum desmerecimento à profissão de motorista ou socorrista, essa pergunta claramente expressa o lugar esperado para os negros na sociedade, e o lugar de médico não faz parte ainda. Como deve se sentir um estudante de medicina negro? Não vamos nunca sentir plenamente, mas podemos tentar nos aproximar de suas aflições e das aflições da sua mãe, que deve viver com a incerteza de que seu filho negro possa ser confundido com algum bandido. Como será viver com esse medo e como será estar no meio pouco acolhedor? Uma médica negra muito querida, recém-formada, disse que a faculdade de medicina foi o lugar mais inóspito por onde ela passou. Os contos de Conceição Evaristo podem fazer com que nos aproximemos um pouco dessa realidade. Uma amiga também, muito querida, perguntou uma vez numa reunião: Ana, você vai nas lojas americanas de chinelo? Eu respondi sim, às vezes. Ela falou, uma pessoa negra dificilmente poderia fazer isso. Podemos trabalhar com outros textos, não necessariamente tem que ter um envolvimento político ou de inclusão, textos que vão trabalhar mais com a questão da criatividade, da atenção, filmes, cenas de filme, frases, poesia,
E essa frase do Mark Twain, a diferença entre a ficção e a realidade é que a ficção faz mais sentido, parece feita para o Brasil de hoje. Professora, a senhora tem 2 minutos finais, por favor. Certinho que vai dar, beleza. Bom, a literatura e a arte podem nos tirar da nossa zona de conforto. E a maravilha é que o estranhamento inicial produzido pode se transformar num encantamento. Como vimos, alunos dos grupos de Arte na Veia, nas universidades Estácio de Sá, Souza Marques, UERJ, UFRJ, ao lerem ensaios sobre a cegueira de Saramago. E uma das produções, uma das criações do grupo da UFRJ, escolheu 4 frases do ensaio sobre a cegueira e colocou nas paredes do Hospital Universitário. Acredito também que seria muito importante se os professores participassem dessas atividades, começando pela palestra TED, da Chimamanda Adichie, O Perigo da História Única, que tem tudo a ver com medicina narrativa. A palestra do professor Ken Robson, A Escola Mata a Criatividade. Afinal, a criatividade é a inteligência se divertindo. Esses alunos são uma fonte inesgotável de criatividade. Não podemos deixar que a formação em medicina os afaste dessa criatividade e da sensibilidade. Por que não termos projetos semestrais para todos, alunos e professores? Um livro por semestre, e aí podemos escolher entre vários. Né? Inclusive, temos feito os alunos sugerindo os livros. Né? Uma experiência, ou então pequenos encontros, isso seria um projeto maior, mas pequenos encontros. A Marta Ofino, que vai estar participando da oficina, tem um doutorado desenvolvido sobre pequenos encontros usando a medicina narrativa. E aí o nosso cardápio, essa foto muito bonita do Cobra, né? Esse cardápio de livros foi acrescido de uma sugestão do professor Marcelo, que é um livro muito bonito da Yumpa Lahiri, que é uma inglesa, filha de indiano, que estudou nos Estados Unidos e que mora em Roma atualmente, que tem Intérprete de Males, que é um dos contos muito bonitos. Bom, a medicina narrativa não é disciplina, é uma atitude. Não existe um conjunto de regras a seguir, mas uma disposição a se abrir ao outro diante de todos os aspectos relacionados ao seu processo de adoecimento e sofrimento, afetando-se e deixando-se afetar, se sensibilizando. E, para terminar, volto a uma história sobre o Dr. Ricardo, que eu ouvi em algumas ocasiões, sobre ele muitas vezes barbear seus pacientes. Não tenho uma foto sobre isso, mas tenho uma foto da cena do seriado New Amsterdam, que me lembrou muito isso, quando uma médica da oncologista, uma médica negra, faz as unhas da paciente. Mas eu queria contar aqui que outras vezes ele podia fazer o contrário, manter a barba do paciente. E esse foi o caso na cirurgia do Daniel, filho da professora Heloísa Grossman. Conhecendo a pessoa, sem abrir mão da segurança, o Dr. Ricardo era capaz dessa flexibilidade, com criatividade. E essa abertura e essa escuta para o que é importante para o outro faz o Dr. Ricardo ser tão querido por aqueles dos que ele cuidou. E, mais uma vez, agradecer, em especial ao aluno Laico Terra Nova, pela ajuda na apresentação, e a todo o grupo da medicina narrativa, né, que tem sido um conforto nesses tempos de obscurantismo que estão tentando nos fazer viver. Obrigado. Muito bom, parabéns, parabéns. Muito obrigado, Ana. E, enfim, vamos continuar a sessão e, por favor, eu vou introduzir a, então. Vou introduzir a Branca, né? Agora eu introduzo perfeito, a Branca. Perfeito. Né? A Branca é uma linguista, pesquisadora na interface de linguística com a saúde mental junto ao IPUB da UFRJ. Também trabalha com imigrantes brasileiros em Boston e a questão do acesso à saúde, e que atualmente está fazendo tudo que é tipo de trabalho voluntário do governo Biden. Vamos lá. Eu estou com uma certa dificuldade de colocar os slides, porque me diz que o host não possibilita a gente compartilhar slides. Acho que o menino deve te compartilhar, vai te fazer. Tenta agora, doutor. O host, não possibilita... Já entrou. Entrou? Ah. Entrou. Muito obrigada. Bom, então eu vou
Muito obrigada. Boa tarde a todos e a todas. É uma grande alegria participar e integrar este nosso painel em Medicina Narrativa. Eu gostaria de agradecer o convite da Academia Nacional de Medicina, especialmente ao acadêmico Marcelo Barcinski, e também agradecer ao meu grupo de trabalho em Medicina Narrativa, especialmente as professoras Ana Malê e Fátima Giovannini. Vou procurar apresentar alguns pontos relacionados a uma interface da literatura com a linguística e a comunicação na clínica. E também apresentar três curtas gravações, mas eu vou apresentar só a transcrição, com pacientes internadas no Instituto de Psiquiatria da UFRJ. E comentarei a transcrição desses dados, que são de entrevistas médico-paciente e uma conversa entre duas pacientes. Eu elaborei esses pontos junto com a professora Liliana Cabral Bastos, da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Não estou conseguindo fazer o PowerPoint andar. Clica no PowerPoint, Branca. Perfeito. Obrigada. Então, nós somos linguistas, mas eu vou recuperar um pouco esse veio literário comentado pela Ana e vou trazê-lo para as falas do cotidiano. E esse termo cotidiano não é um termo banal. Enquanto sociólogos, nós começamos a olhar essa questão das falas face a face, das falas do dia a dia, e problematizá-las. Isso nos veio através do trabalho de Goffman, que conceituou, né, essa noção de cotidiano, que abrange, claro, falas institucionais, profissionais, pessoais, formais, informais. E o que é interessante também é que o próprio sociólogo Goffman, o que ele, além de estudar as falas do cotidiano em seus vários matizes, ele observou também que nós passamos grande parte do nosso tempo narrando, ou seja, contando histórias, muito mais do que descrevendo ou do que argumentando. Então, essa é uma questão interessante para a gente, de certa forma, perceber, inclusive nas nossas conversas ou apresentações, o quanto o veio narrativo ele é fundamental e permeia as nossas falas. Voltando um pouco à questão da literatura e trazendo para a oralidade, o que nos interessa particularmente, né? Claro que fizemos uma curta seleção. A noção de perspectiva, o ponto de vista do observador ou do protagonista, e no nosso caso é o participante, é aquele que está em interação face a face. A noção de protagonista, que na medicina é representada pela figura do médico e do paciente. As interações entre esses protagonistas e suas narrativas sobre saúde e sofrimento, vida e morte. E a noção de contexto, e essa é particularmente interessante para se trabalhar quando a gente analisa as falas orais. É a partir do contexto que as relações humanas são tecidas. E nós trabalhamos detalhando um contexto específico e situado, e que frequentemente também é fluido e ambíguo. Outra questão interessante que a literatura, de certa forma, ressalta e que nós temos nas nossas falas do dia a dia são as figuras de linguagem, as metáforas, as cenas, as imagens que usamos para nos referirmos a pessoas, objetos e lugares. E os recursos estilísticos, tais como assonâncias, repetições, evocações, hipérboles, que usamos para criar efeitos, atrair a atenção do leitor ou do nosso ouvinte. Então, com relação à comunicação, tanto como analista, como participante de qualquer interação face a face, estamos a todo momento nos perguntamos quem é que está falando, como falamos, quem ouve e como ouve.
e são considerações que são dinâmicas e fluidas, frequentemente. Também pensamos a questão da natureza da fala, porque não falamos em prosa, falamos em verso. Conversamos em frases e não sentenças. Temos envelopes intonacionais e prosódicos. E importa a cadência, o ritmo e a pausa, mais até do que a sintaxe. Então, é interessante repensar como é que se constroem as falas, né? A questão da pausa, por exemplo, ela é um marco, né? Um marcador, nós vamos ver, nos segmentos. Mas, frequentemente, interpretamos como silêncio. E, na verdade, o silêncio é um valor da pausa. O silêncio ele é uma interpretação de um ouvinte ou de um falante, e não em si a marca, né? A marca discursiva é uma pausa que pode ser medida a qualquer momento. Então, como analistas ou como participantes, e nós utilizamos a posição de participante, porque essa é a posição do analista das falas do cotidiano, pensamos a mensagem, a referência, como são sinalizadas essas mensagens, que geralmente são sinalizadas de forma implícita, são indiretas, ou seja, é a metamensagem e são múltiplas. A questão da co-construção que a Ana mencionou, que é sempre em diálogo, é sempre junto com o outro, falantes e ouvintes. Então, a própria narrativa ela é sempre co-construída, e a questão dos marcos de contextualização, ou seja, trabalhamos dedutivamente, indutivamente, o situacional, o aqui e agora, e também as informações sociológicas, históricas, sociais, que são, de certa forma, contidas, né? Embodied, né? Seria a palavra em inglês, mas performadas também na interação do cotidiano, nas falas do cotidiano. Então, essas marcas é que tornam a leitura ou o ouvir de conversas ou de entrevistas algo mais, bem mais complexo. Eu vou ler rapidamente o segmento e comentar rapidamente alguns pontos. São entrevistas, isso é uma entrevista gravada no Instituto de Psiquiatria. O médico diz para a paciente: mas você nunca tinha conversado com o médico sobre esse seu problema? Qual era a origem? Se era hereditária, se não era? O que causava? Você nunca conversou com o médico sobre isso? Não me perguntaram, não me perguntava. Vou falar. Só falo quando me perguntam. Vou dar atenção para o... mas você não, você sempre atribuiu ele ao problema religioso? Não, ao problema de nervos. De nervos, mas não falei a minha história para ele, eu estou falando para você. Mas você contava em etapas. Agora que eu me lembrei, foi por causa do namorado. Tem tudo a ver, isso machucou muito o meu coração. Então, o que eu gostaria de assinalar rapidamente é, em primeiro lugar, o ritmo. São falas rápidas, elas se justapõem em vários lugares e elas se engatam. Esse sinal de igual sinaliza que não há pausa e a fala é coordenada. Então, é um discurso rápido, co-construído, coordenado de falas que estão sinalizando estamos juntos, né? Há também referenciais, perguntas e resposta, o relato, o contar, né? A questão da doença, os nervos, e também a questão emocional que vai aparecer no final, no início de uma abertura para uma narrativa. Então, há uma proposta de um narrar e para quem que ela vai narrar, né? O segundo segmento ocorre entre duas pacientes, também internadas, no instituto. São da mesma idade, duas mulheres, e Eva diz: você não precisa de maquiagem, a beleza vem de dentro. A beleza é interior, você tem razão. A beleza é interior, minha santinha. A beleza é interior. Agora, a beleza exterior dá só um toque para realçar.
para quem ainda não abriu os olhos para a sua beleza. É interior, não é? Tem toda a razão. O que vemos aqui também são falas coordenadas, justaposição de turnos entre os participantes, a engatamento entre falas. Então, de novo, uma sintonização. Em termos de meta-mensagem, há uma co-construção, eu te ratifico, eu te endosso, há uma repetição de vocabulário nesse trecho que é muito curto, né? A beleza interior, a beleza exterior, a beleza, né, é a sua beleza e a ratificação. É interessante olhar um pouco macro, porque Eva é uma pessoa de crença, né? Ela é evangélica, e ela, então, tem um discurso no sentido de conquistar, né, a seduzir, de certa forma, a Paula para o universo religioso ao qual ela pertence. Então, há também toda uma postura, todo um alinhamento por parte da participante, por parte da Eva, que é ratificado pela Paula. E, finalmente, eu vou comentar um outro segmento de uma paciente com 61 anos. A médica é uma jovem médica de 25 anos, ainda em formação, e a paciente fala que ela vai contar. Nós vemos falas, de certa forma, disjuntivas, dissociadas, a médica insistente, chamando a paciente para o contexto da entrevista psiquiátrica. Ela vai repetir esse chamado, é um chamado forte, que é reiterado, e, ao mesmo tempo, a paciente, em outro contexto, abrindo para uma narrativa de segredo, de intimidade, e que ela vai, então, mencionar no final desse segmento, relacionado a um abandono, a uma dor e a uma a possibilidade de vingança, uma mágoa profunda. Então, o que a gente vê nesse segmento, e esse segmento tem apenas um minuto, e eu gostaria de salientar isso por causa da riqueza da fala, né? O que é contido nessa fala? Em um minuto, nós temos a relação entre essas pessoas, nós temos informações de um relato que vai se tornar importante para a paciente, nós temos informações quanto à postura da médica e a perpassa, né, a maneira também como a gente ouve o dado. Então, só para finalizar, eu gostaria de salientar essa importância, né, de diferentes interpretações literárias e linguísticas. São processos que se complementam. A escrita reflexiva da literatura e uma transcrição refinada de dados orais remete a novos processos de contextualização sobre os protagonistas ou participantes e as suas narrativas, sejam histórias de vida ou histórias da doença. Ao ouvir uma fala, nós ouvimos a referência, a mensagem, mas, sobretudo, como foi comunicado. Esses exemplos, de certa forma, vocês tiveram ilustrações de vários tipos de posicionamentos dos participantes. Há diferentes identidades que emergem nesses discursos. E, ao trabalhar uma transcrição de forma refinada, é um pouco isso que a gente procura ilustrar em aulas, né, em momentos em que a gente pode discutir a formação de profissionais na clínica. E, finalmente, eu gostaria apenas de terminar com a questão da narrativa. A contar histórias costuma ser uma atividade emocional e envolvente, prazerosa ou sofrida, na qual nos engajamos com muita frequência em nossas vidas cotidianas.
ao narrar histórias, estamos ao narrar histórias, estamos também fazendo muitas outras coisas e que, para aqueles que se interessam pelo que acontece na vida social, a análise dessas histórias pode ser profundamente esclarecedora. Então, muito obrigado. Eu acho que, de certa forma, essa citação capta a paixão que nós temos pela análise da vida social, pelo encontro no cotidiano e pela complexidade desse encontro, e como podemos e temos instrumentos para entender e trabalhar essas vivências. Muito obrigada. Parabéns, parabéns, querida Branca. Eu gostaria, então, de passar a palavra para Laio, Terra Nova, interno em medicina, estudante da Universidade Estácio de Sá e monitor do Grupo de Humanidades, Medicina e Arte. Bom, boa tarde, obrigado, parabéns, professora Branca, pela excelente palestra, Ana Malé também. Foi linda essa citação de Cabral Bastos, acho que se conecta muito com o que eu vou propor agora. Como eu tenho pouco tempo, vou ser bem sucinto, eu agradeço primeiramente à Academia Nacional de Medicina por dar espaço e visibilidade para esse tema das humanidades em medicina. A professora Ana Malé, que além de uma excelente professora, por sorte se tornou também uma amiga, uma pessoa que inspira em nós estudantes essas qualidades, né, durante a nossa formação. E vou tentar nos próximos 14 minutos, já que o tempo já está correndo, vou ligar aqui o meu cronômetro. Estão me ouvindo bem? Sim, estamos ouvindo bem. Tá. Por favor, quem não estiver falando, por favor, fechar os microfones. Então, nos próximos 14 minutos, vou ter essa tarefa ingrata de ler um texto na íntegra, mas espero que seja um bom momento para dividir com vocês. Em 2018, eu pisei pela primeira vez dentro de um hospital como estudante de medicina. Naquele momento, eu estava cursando a disciplina de propedêutica médica, em que o grande foco do primeiro bloco da disciplina era nos ensinar a colher uma história, né, através da anamnese. E então eu vou dividir com vocês uma anamnese que foi colhida e que, dentro dessa proposta da medicina narrativa, foi transformada num texto com uso de vários jargões semiológicos e, enfim, todos aqueles termos típicos. Vou dividir minha tela para, se houver algum problema... Espera aí. Vocês me avisam, mas acho que funcionou. Funcionou perfeitamente bem. Tá ótimo. Obrigado. Bom, esse é um quadro que talvez alguns já conheçam. E a história que eu vou contar é do NDL, sexo masculino, 42 anos, cor branca, que era pescador. Nas horas vagas, não por ofício. Nasceu e cresceu no interior da Bahia, numa paisagem típica brasileira, como a retratada por Tarsila no quadro acima. Naquela terra, brincava em lagos típicos, de águas mansas e com margens nas quais recorda a presença de caramujos. Não recebeu as imunizações da infância, porque na roça não tinha isso. Mas vermes, cachumba e outras doenças típicas da idade, ele teve. Para essas verminoses de repetição, recebeu o tratamento mais sofisticado que dispunha. Um coquetel à base de ervas infusas em querosene. Uma receita da avó, morta aos 94 anos de caroço na barriga. Mudou-se para o Rio de Janeiro ainda adolescente. Residia em Mesquita, na Baixada Fluminense, e visitava a região dos lagos com frequência para pescar. Sua renda mesmo vinha de outra atividade. Foi açougueiro, um trabalho para homens viscerais, que exerceu até o momento da internação. Ex-tabagista e etilista, virou pai de família, projetando no lar a posição que o pescador e açougueiro ocupam nas suas comunidades, trazendo a comida para a mesa. Portanto, sem pesca e trabalho, a comida, seja peixe, carne ou farinha, já não entra com facilidade em casa. A história semiológica de NDL começa na região dos lagos, onde esteve em abril de 2017.
A pesca, a caminhada por trilhas e a noite passada próxima a uma fogueira lhe renderam, segundo o relato, uma pneumonia, daquelas típicas, comunitária, bacteriana, cuja cura não lhe poupou de outros sintomas respiratórios arrastados. E assim se deu seu vínculo com o Hospital Federal de Servidores, onde passou a ser acompanhado pelo Serviço de Pneumologia para acompanhamento ambulatorial. Nega diabetes e hipertensão. No entanto, foi uma perda grave de peso associada a sudorese noturna e febre de origem indeterminada que lhe trouxeram as pressas para a internação no dia 3 de janeiro de 2018. NDL seguia internado em março, quando conheci. Fazer a sua anamnese desde o começo não foi um exercício típico. Quero ser infectologista. Naquele momento, na disciplina de propedêutica médica, a gente não é treinado para visitar a enfermaria de DIP que existe no hospital. Lembrando que DIP, em alguns setores, é a sigla para doenças infecciosas e parasitárias. E liberados no fim da aula para buscarmos um paciente, eu decidi naquele dia ultrapassar os limites do território que nos é típico ou permitido, que geralmente é restrito às enfermarias de cardiologia e medicina interna, para explorar a tal da enfermaria de DIP do HFSE, afastada e isolada das demais em um prédio anexo. Esse é um cartão postal que retrata o Hospital de Servidores do Estado. Nas suas adjacências está o Cais do Valongo e também a Pedra do Sal, um monumento histórico fundado e consagrado por uma comunidade de baianos que se instalaram no Rio de Janeiro desde o século XVII, assim como a NDL fez nos anos 80 do século XX. E eu me lembro que ao percorrer aquele corredor que conecta os dois prédios, eu senti ansiedade de estar entrando num território atípico. E se houver algum paciente em isolamento respiratório? Como que eu equilibro o fascínio e o medo pelas doenças infecciosas quando eu espero ser um bom e prestativo infectologista no futuro? Eu falharei em honrar o meu dever se eu tiver medo em algum momento? E eu me lembrei de ter lido que no Hospital de Servidores funcionam dois serviços independentes de DIP, um próprio e outro do antigo Instituto Estadual de Infectologia São Sebastião. Embora nenhum professor houvesse nos explicado ou mostrado onde ficavam e como eles funcionavam. Eu não tinha certeza para onde eu estava indo. Eu só fui perguntando e segui o caminho que me apontaram ser o da DIP. Essa é a extinta sede do Instituto Estadual de Infectologia São Sebastião, que é uma referência estadual no tratamento de febres agudas, arboviroses, meningite, leptospirose, AIDS e outras doenças infectocontagiosas. O santo católico Sebastião, que dá nome a esse instituto, sempre esteve ligado ao padroado contra moléstias infecciosas. Para ele, oravam nas grandes epidemias medievais de peste bubônica. No Brasil, o santo Sebastião foi sincretizado pela Umbanda com o orixá Oxóssi, uma divindade das selvas, caçador e curandeiro. O fascínio e o medo suscitado pelo hospital o tornam um território facilmente comparável a uma selva para o estudante curioso e neófito. E de um ponto de vista depreciativo, quando o curso de medicina sugere que nós, alunos, busquemos pacientes para o exercício do aprendizado, soa sermos colocados em posição de caçadores e que os pacientes nos serviriam de presas. O santo e o orixá curandeiros mitigam as demandas dos pacientes enfermos e também as dos médicos e estudantes, que anseiam tanto pelo dom de curar quanto pela prerrogativa de permanecerem imunes às moléstias com as quais eles lidam na sua rotina. Então, esse é São Sebastião Oxóssi, uma divindade das selvas, caçador e curandeiro, selvas ou hospitais. E quando, enfim, eu encontrei o NDL naquela enfermaria como a minha presa para o primeiro exercício de anamnese realizado naquele território atípico da DIP, a sua figura faceira, que do dicionário é alguém que revela alegria ou contentamento, que é simplório, sem malícia, me desarmou enquanto caçador. Aquele rapaz emagrecido, pescador nas horas vagas, que na identificação relatou não ter religião, mas que agora, com a doença, precisava fortalecer a sua fé, me evocou novamente o conhecimento popular da Umbanda. Mas dessa vez, não pelas qualidades de cura de Oxóssi ou São Sebastião, mas pelo que diz uma das canções do repertório dessa religião. Lá vem, como ele vem faceiro, todo de branco, com seu bonezinho. Bom, acho que mesmo quem talvez não tenha familiaridade com Umbanda, essa canção se tornou popular na música popular brasileira,
Mas, ao contrário do marinheiro da canção, o NDL não era só, e tampouco lhe faltava amor. Como eu disse, a sua anamnese não foi das típicas. Quando eu entrei no quarto para a entrevista, ele estava acompanhado por 7 visitas. 7. Sua esposa, 2 irmãos, as 2 cunhadas e um outro casal de amigos. Foi o quarto de hospital mais movimentado que eu presenciei ao longo do curso de propedêutica. Isso em 2018, e talvez ainda tenha sido o mais movimentado que eu já vi até hoje, ainda no internato. Bom, o NDL e os irmãos não nasceram em São Salvador, mas também eram da Bahia. Ele não estava exatamente de boné, mas também estava todo de branco nos seus trajes hospitalares. Como os marinheiros da Umbanda, entidades espirituais que trabalham a força espiritual que vem das águas, NDL era um homem forte, que aprendeu a navegar pelas águas turbulentas da enfermidade. Lúcido e orientado quando conheci, infelizmente viria a ter uma piora do seu estado geral, com obnubilação e marcha hebriosa devido a encefalopatias secundárias à condição que tinha. Essa marcha semiológica, com tombos e cambaleios, que a gente aprende a chamar de hebriosa, é a mesma do movimento típico de médios incorporados pelos marinheiros nas giras de Umbanda. E eles, uma vez incorporados, se apresentam com muitas gargalhadas, abraços, apertos de mão. Exatamente como o NDL fez quando entrei naquele quarto isolado, de luz branca e ar frio, e purificado com filtro Zepa. Mas o que ele tinha, afinal? A sua única queixa, a única a calar-lhe as gargalhadas, era a incerteza sobre o futuro da filha, caso seu prognóstico não fosse bom. A fim de poupá-la, a filha foi a única parente não convidada para aquela festa de 7 visitantes, que riam e brindavam com água de coco a vida de NDL naquele quarto. Mas a queixa que interessava ao protocolo da semiologia médica, que era tida como principal, que entrava no cabeçalho da anamnese do prontuário, era perda brusca de peso e febre. No início suspeitou-se de tuberculose ou histoplasmose, e por isso ele tinha ido para a DIP. Mas, ao longo da internação, ele vinha apresentando sinais de falência hepática. Faria sentido pensar numa possível história longínqua de esquistossomose, não trazida à tona na história patológica pregressa? Sei lá, né? Aquelas lagoas, aqueles caramujos. Descobriu-se que, na verdade, NDL tinha um câncer de células renais com metástase no fígado. A imagem das águas, portanto, abraça toda a sua história. Uma doença que surgiu num órgão que filtra o líquido do corpo, atingindo depois um outro órgão, que, uma vez acometido, levava ao acúmulo de água nesse corpo. Ele estava consumido, muito magro, mas ele tinha edema. A água reivindicava o espaço do seu corpo, aquele tal do terceiro espaço que a gente ouve falar. E mesmo com o mar agitado da doença, o NDL mostrou, por toda a conversa, ser um homem de navegar manso, aprendido na infância com as lagoas do interior da Bahia. O diagnóstico, portanto, é que aquelas lagoas eram inofensivas. Os seus caracóis não lhe transmitiram nenhuma doença. Já as suas águas lhe transmitiram sabedoria. E essa é uma representação da constelação de Câncer, batizada com a palavra grega, que também dá nome aos caranguejos, que imperam na fauna aquática nordestina. Como a garra em pinça dos animais aquáticos, a doença maligna se agarra e se arrasta pelos tecidos humanos. No caso, pelos órgãos aquáticos de NDL. Quando eu me despedi dele, eu deixei o prédio anexo, onde fica a DIP, e voltei para o prédio principal. E naquele corredor que conecta esses dois prédios, eu tive meu único episódio de choro ao longo do curso. Chorei por saber que ele não sobreviveria, conforme profetizou à saída da entrevista um dos enfermeiros. Por saber que ele sabia disso. E por saber que todos naquele quarto, de alguma forma, temiam isso. E, principalmente, eu fiquei emocionado porque, apesar de tudo, ele sorria. Enquanto a água reivindicava o seu corpo edemaciado, o NDL também reivindicava aquela água para ele, pois ela era valiosa demais para ser derramada em lágrimas. Naquela água estava infundida e concentrada toda a sabedoria de um homem manso que aprendeu a navegar. E esse é o corredor de pintura verde, marinho hospitalar e lâmpadas frias que conecta os dois prédios. Em resumo, NDL entrou na DIP pela suspeita de tuberculose ou histoplasmose. Na semana da entrevista, estavam aguardando o resultado histopatológico da biópsia do seu tumor. E encontramos com ele no corredor do Hospital de Servidores em um dia de aula no mês seguinte àquele que eu fiz a anamnese. Estava deixando o hospital,
liberado com encaminhamento para tratamento ambulatorial no INCA. Nos abraçamos e eu fiquei radiante por ver que, então, aquela previsão do enfermeiro não havia procedido. Mas, infelizmente, ainda se encontrou de novo. O NDL voltou para o Hospital dos Servidores na nossa penúltima semana de aulas. Não mais a DIP, mas a Enfermaria de Clínica Médica, uma das que fazem parte do território típico das aulas de propedêutica. E naquela semana, a gente estava treinando justamente o roteiro de semiologia do abdômen. E ali, naquele território típico, ele foi encontrado. Era a presa ideal para se treinar a palpação de fígado. Ele tinha todas as características semiológicas típicas de um fígado acometido por neoplasia maligna. Palpável, a 5 centímetros, bordo costal, de consistência pétrea, com borda romba e superfície irregular. Edema de membros inferiores, 3 cruzes em 4, estava torporoso e ictérico. Todos os alunos da turma palparam o fígado dele. A caça agora era coletiva e o navio havia, enfim, tombado. Na semana seguinte, a última de aulas, voltei para procurar ele naquele leito e saber como ele estava. Infelizmente, o leito já estava vazio. Não consegui perguntar a tempo se ele havia conseguido fortalecer a fé que ele disse precisar fortalecer. Porém, sei que ele fortaleceu a minha. E, através dela, só me cabe presumir que ele foi liberado para navegar em novos mares. Eu não sou daqui, eu não tenho amor. Bom, era isso. Terminei. Laio, parabéns. Eu já ouvi essa narrativa, acho que umas 20 vezes já li. Todas as vezes me emociono muito e choro, né? Só achei estranho agora a gente ouvir o NDL, né? Porque a gente conhece o nome dele. E quando falo o nome é sempre mais... Mas parabéns, Laio, Branca. Maravilhosa. Obrigado, apresentação. Obrigado, professora, por ter também incentivado a compartilhar. Parabéns, Laio. Muito obrigado, pela sua... Fiquei nervoso e com agora, o tempo. Né, Marcelo? Desculpa. Agora... Fala, Laio, quer falar alguma coisa? Não, eu só queria reiterar que vai haver uma mudança no programa, mas você... A inversão no programa, né? Que é... Agora vai entrar a Heloísa, né? Vai entrar a Heloísa Grossman, que é professora associada da Faculdade de Ciências da UERJ, pediatra, doutora em saúde da criança e da mulher, e uma das primeiras médicas a trabalhar com medicina narrativa no país, e uma grande amiga. Tá? Loló, é contigo aí. Boa tarde a todos. Ana, muito obrigada pelo convite. Eu acho que é exatamente isso. Somos amigas, somos parceiras e batalhamos por um ensino melhor e uma formação melhor dos nossos estudantes. Muito obrigada à academia, ao acadêmico Marcelo, por nos permitir esse espaço. E a minha primeira tarefa é apresentar os palestrantes desse segundo bloco. E isso muito me honra e orgulha. Nesses nossos tempos, vivi um paradoxo. Apesar do sofrimento coletivo e do isolamento, vivi alguns encontros que talvez o cotidiano agitado não me permitisse viver. Nesses encontros, me aproximei da professora Munira e do professor Ivan, e como ouvinte atenta, pude também me aproximar do professor José de Jesus Camargo, que nos brindou com palestras virtuais inesquecíveis. Para apresentar pessoas tão especiais, busquei inspiração no historiador italiano contemporâneo Carlos Ginzburg e no conjunto de princípios e procedimentos criado por ele, conhecido como paradigma indiciário, que se aplica ao raciocínio clínico, especialmente à semiologia, base do exercício da medicina. Nesse método, a partir de fragmentos, é reconstruída uma totalidade singular para aproximação ao diagnóstico. O autor cita ainda que os caçadores foram os primeiros a narrar uma história, através da observação de pequenos fragmentos e de indícios esparsos deixados pelos animais. Portanto, tomo a liberdade de carinhosamente convidar 3 caçadores, entre aspas, a narrar algumas de suas histórias construídas ao longo de tantos encontros, caçadas, deciframento de pistas e indícios e de transmissão de conhecimento. Ainda persistindo nessa mesma metáfora, lembro Milton Nascimento, em sua bela canção Caçador de Mim,
para homenagear nossos três palestrantes. Nada temer se não ocorrer da luta. Nada fazer se não esquecer o medo. Abrir o peito à força numa procura. Fugir às armadilhas da mata escura. Portanto, convido Munira Proença, psicanalista com mestrado na área de educação e atuação docente na UFRJ e UNESA por muitos anos, professor Ivan Antonello, nefrologista, professor titular de medicina interna da Escola de Medicina da PUC do Rio Grande do Sul, e professor José de Jesus Camargo, professor de cirurgia torácica da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, pioneiro em transplante de pulmão da América Latina, palestrante e escritor, titular da Academia Nacional de Medicina da Associação Brasileira de Médicos e Escritores e honorário da Academia Brasileira de Medicina de Reabilitação. Com muito prazer, convido vocês a escutá-los. Munir, a palavra é sua. Então, boa tarde. Não posso deixar também de agradecer a Ana, a Loló, não é a Heloísa, é a querida Loló, e também a Academia Nacional de Medicina, por abrir esse espaço para que nós possamos falar dessa nossa experiência com medicina narrativa na formação dos profissionais de saúde. Eu estou tocada, emocionada com tudo que eu ouvi até agora. Mas como a minha fala é, o tempo é exíguo e é encerramento, é bom, porque muito do que eu gostaria de dizer já foi brilhantemente apresentado pela professora Ana Malé e pela professora Branca. E agora, desta forma criativa e amorosa, e nos entregue na fala do colega Laio, que também me deixou extremamente emocionada. É a primeira vez que eu tenho acesso a esse texto. Bom, então, o meu desejo, que a minha ambição foi fazer o meu depoimento procurando um link entre o Dr. Ricardo Cruz e a medicina narrativa. É isso que eu me propus. Não sei se vou dar conta desse recado, mas é o que me pareceu importante para complementar tudo que já foi dito aqui. E esse link, ouvimos que o doutor Ricardo Cruz se notabilizou, entre outras coisas, pela incrível visibilidade que deu ao tema Humanidade na Saúde. Jocosamente, eu diria que a gente podia dizer que é Humanidades na Saúde pré-RC, Humanidades na Saúde pós-RC. Sem sombra de dúvida, o trabalho do Dr. Ricardo trouxe para o cenário médico, através do grupo No Samaritano, uma visibilidade das questões humanas relacionadas à prática médica. E aí eu me perguntei, mas qual foi? O que fez com que o doutor Ricardo Cruz... Qual foi o pulo do gato? Qual foi o segredo? Qual foi a especificidade do trabalho do doutor Ricardo Cruz? Então, alguns dos presentes compareceram nos grupos lá no Samaritano. E eu acho que todo mundo se lembra e sabe que a temática apresentada era sempre precedida ou sucedida por uma música. E que essa música não era escolhida ao acaso. Essa música trabalhava em consonância com, digamos assim, com o conteúdo mais duro que seria apresentado na temática do trabalho. Ou seja, o doutor Ricardo, é claro, que a partir da sua própria cultura musical e com a tal assessoria secreta que ele sempre mencionava, conseguia envolver
a letra dura em uma harmonia, porque ele convocava de alguma forma os sentimentos, os afetos que tinham a ver com aquela situação e que de alguma forma eram expressos nas obras de arte, nas músicas. Ouvimos aqui que todas as artes, que todo material artístico tem essa capacidade de nos balançar, de nos tocar, e nos tocar profundamente, nos colocando diante das histórias pessoais dos outros humanos e nos fazendo compartilhar aquela situação trabalhada na obra de arte. Ora, Dr. Ricardo Cruz fez isso por sua história de vida, por suas características pessoais, intuitivamente. Mas cá entre nós, não é muito parecido com o que nós acabamos de ouvir, até com as palavras, usando algumas das palavras que eu trouxe aqui, uma atitude de perceber na cena assistencial o paciente como se ele fosse um livro que se abre, que tem uma história, que tem uma questão que o toca enquanto enfermo e que é capaz de tocar o médico que o atende. Esse envolvimento, essa reconfiguração da cena assistencial, colocando, mantendo a doença, a dureza da doença, a realidade concreta da doença, envolvida em um manto poroso que são as o tecido emocional construído no encontro clínico entre pacientes e médicos, desde que a questão semiológica que aprendemos dura não seja restrita ao corpo, que os nossos profissionais de saúde sejam capazes de olhar, escutar, tocar não só o corpo dos pacientes, mas que eles sejam capazes também de olhar o paciente, a ouvi-lo e se deixar tocar pelas questões humanas trazidas pela fala dos pacientes e que alcançam, evidentemente, o colega, do qual encontro esse, do qual tivemos aqui um exemplo tão rico na fala do Laio. Fico feliz com a chegada desse movimento da medicina narrativa aos currículos de graduação médica, exatamente por essa capacidade de entregar uma metodologia de aproximação aos estudantes que, anteriormente, muitos de nós conseguiram conseguiram essa questão de aproximação com o emocional presente na cena assistencial, principalmente no que foi mencionado aqui, talvez pela doutora Thalita, que eram os grupos de discussão BALIT, existentes em alguns locais da prática médica. E, evidentemente, também, é claro, que no chamado currículo informal,
nós sempre vimos que os verdadeiros mestres, os que merecem esse nome, usaram essa semiologia ampliada. Todos eles não tinham medo de confrontar a famosa afirmação presente no currículo tradicional de que as emoções contaminam e impedem a boa qualidade do trabalho clínico. Essa fala, que vem sendo repetida em gerações e gerações de médicos, está encontrando agora em todas as disciplinas de cunho humanístico que vem usando seus espaços pedagógicos para enunciá-las, mas que ganham agora o reforço desse trabalho tão rico oferecido pela medicina narrativa para que possamos oferecer aos estudantes uma verdadeira, a apresentação de uma verdadeira cena assistencial em saúde, aquela em que a doença ocupa seu lugar, sim, mas que a pessoa do paciente e a do médico, e, portanto, a dita relação médico-paciente também tem seu lugar, tanto para fornecer dados importantíssimos no diagnóstico, quanto para conduzir a boa execução do trabalho assistencial exigido. Muito obrigada. Muito obrigado, Munira. Muito obrigado. Muito obrigada, professora Munira. Eu queria dar a palavra agora para o professor Ivan Antonello, um grande amigo. Muito obrigado pelo convite, Academia Nacional de Medicina, professora Ana Malê, organizadores dessa sessão. Cada vez me convenço mais que eu sou um ouvinte muito melhor do que um falante, porque é tão bom ouvir isso que eu tenho ouvido à tarde, essa tarde, né? É tão bom me perceber que eu sou um velho ser em formação, sempre em formação, com as coisas que eu aprendo a cada dia. Eu vou fazer um breve relato de algumas atividades que nós temos na Escola de Medicina da PUC e um projeto que começou numa relação entre a Escola de Humanidades, na época era Faculdade de Letras, e Escola de Medicina, em 1997, com a criação de uma biblioteca infanto-juvenil intra-hospitalar. E esse caminho, que começou em 97, foi agregando pessoas, num determinado momento, ele teve uma mudança porque nós percebemos que aquilo ali tinha que ser oferecido para os acadêmicos de medicina, para melhorar a empatia, para torná-los melhores ouvintes, né, para aperfeiçoar a escuta. E começamos a trabalhar com isso, e no caminho desse trabalho, ao longo dos anos, eu conheci os escritos da professora Heloísa Grossman, da UERJ, os escritos da professora Rita Sharon, do professor Abraham Verghese, né, da Stanford University, e muitos outros que trouxeram para o nosso grupo, para a nossa discussão, a ideia da narrativa como um poderoso instrumento na formação do médico. É impossível que eu não faça isso, vou fazer uma pequena narrativa aqui de uma dos encontros que eu tive ao longo da minha vida
e que certamente, né, eu digo sempre que eu sou o que fizeram de mim, né, e as narrativas realmente, essas, me formaram. Eu vou contar a história, como a professora Heloísa disse, eu sou médico, nefrologista, e vou contar a história de um paciente que eu encontrei e acompanhei. Vocês vejam assim que na minha narrativa eu uso o verbo no passado, né, durante mais do que 20 anos, quase 30. Esse paciente fez hemodiálise comigo, foi transplantado, e um dia ele adoeceu gravemente, fez pneumocistose, hospitalizou na UTI e começou a usar todo o tratamento que a boa medicina indica, né, as melhores evidências, mas piorou e chegou um momento que ele necessitou ser entubado para entrar, precisava de ventilação mecânica. Mas a medicina não acabava nas melhores evidências que estavam sendo feitas ali. Esse paciente precisava de alguma coisa. E ele pediu, com muita dificuldade, que me chamassem na hemodiálise, que era próxima à UTI, que me chamassem porque ele queria conversar comigo. Eu cheguei lá e ele me perguntou: doutor, eu quero saber se eu preciso ser entubado. Com muita dificuldade, né, eu disse sim, precisa e vai ser muito melhor para ti, tu vai respirar melhor. Aí ele olhou para mim de novo e disse: doutor, eu vou morrer? Eu disse: tu acha que eu estaria aqui te dizendo para ser entubado, e que tu ia para o respirador, que tu ia te sentir melhor, se eu achasse que tu está morrendo? Tu acha que isso que eu venho aqui para consolar? Eu disse: acho. Quando eu disse acho, eu comecei a chorar. Não consegui me segurar, não consegui praticar aquilo que eu tinha ouvido muito de muitas pessoas, que a gente tem que manter uma distância para poder cuidar de um paciente. E aí eu comecei a chorar, ele me olhou e com muita dificuldade me disse: não chore, porque eu lhe conheci há mais de 20 anos, e quando eu lhe conheci, eu tinha filhos pequenos, a minha esposa ia ficar viúva, e eu tinha muito medo disso tudo. E hoje eu estou aqui, vivi todos esses anos, meus filhos cresceram, brinquei com meus netos, eu fui feliz, doutor. Quando ele me disse isso, né, eu me dei conta do que estava acontecendo ali. Ele estava sendo meu médico. O sofrimento era meu. E ele pôs o meu sofrimento adiante da possibilidade de morte iminente dele. Bom, ele foi entubado e acabou morrendo. Eu acho que narrativas como essa são impossíveis de não formarem pessoas. Discutir isso com acadêmicos que estão iniciando, que estão com uma vida pela frente e que certamente vão ver muito sofrimento, é muito importante. É muito importante eles perceberem que nós somos médicos, somos enfermeiros, somos profissionais de saúde, mas nós também podemos ser pacientes numa relação com o outro. Eu acho assim que eu aprendi muito sobre reciprocidade, sobre vínculo, sobre atenção, né, nesse caso e em muitos outros, né. Esse eu
trouxe aqui porque eu, há duas semanas atrás, no nosso grupo de medicina narrativa, eu lembrei durante a nossa conversa e ele está muito vivo comigo de novo. Ele volta ao pensamento, volta à lembrança e volta a novas conclusões. Eu queria dizer, para finalizar, que a medicina baseada em evidências é fundamental e tem sido fundamental para o nosso crescimento, para o crescimento da medicina. Ela é toda baseada em grupos, em conhecimento que a gente aprendeu naqueles grupos de renais crônicos, que são diabéticos, que têm isso ou aquilo. Mas, além dela, nós devemos entender que existe mais, que a medicina vai além disso, que a medicina ela precisa mais do que isso. A compreensão da narrativa em saúde nos torna mais humanos, mais reflexivos, melhores médicos e, eu vou me atrever a dizer, melhores pessoas. Eu li há alguns anos, 2 ou 3 anos, na parede de uma universidade, onde os alunos fizeram greve e escreveram nas paredes, em Minas Gerais, escrito muitas coisas, e uma delas, entre aspas, era assim: um médico jamais poderá ser melhor do que é como pessoa. Eu fotografei aquilo para não me esquecer disso e não me esquecer de contar em situações como essa. Obrigado. Muito obrigado, caro Ivan. Ana. Hello. São palestras excelentes, Heloísa. Parabéns a vocês todos. Meu papel como presidente, no entanto, é também vigiar o tempo. Vamos em frente, por favor, controlando o tempo. Professor José Jesus Camargo, por favor. Sem som, Camargo. Obrigado pelo convite, obrigado, professora Ana. Obrigado, Marcelo, e muito obrigado, Thalita, pela oportunidade de relembrarmos que nós nunca esgotaremos as razões para homenagear o Ricardo por tudo que ele significou para cada um de nós e para manter viva o nosso sofrimento, que, de certa maneira, nos aproximará dele sempre pelo legado fundamental que ele deixou. Eu queria agradecer ao Laio, porque ele reiterou uma coisa que há muito tempo eu ensino lá, que uma das coisas mais importantes que o médico tem que fazer é mostrar que, quando as coisas não estão bem, ele é um ser humano capaz de chorar. O médico que não chora, eu acho que ele não tem nada a ver com a essência de ser médico. Eu queria te contar, Ivan, é bom te rever aqui, eu fiz uma conferência uns anos atrás Faculdade de Medicina de Petrópolis, sobre o médico que somos é o melhor que podemos ser. E, quando terminei a conferência, uma doutora, professora da universidade, disse que ela queria fazer um comentário para pedir desculpas, porque, quando o Cláudio Daniel me convidou, ele era um professor da faculdade, ela teria dito: o que um cirurgião vai fazer falando de relação médico-paciente? E que ela queria confessar o seu arrependimento pelo comentário, e foi uma experiência realmente, realmente muito boa. Eu tenho, há muito tempo, no final das aulas, o último slide de cada uma das minhas aulas de cirurgia é um episódio da relação médico-paciente, uma situação real ou fictícia para discutir atitude médico-paciente. E, partindo do princípio, eu repito isso para os alunos, que as doenças são muito chatas. Depois de 10 anos, você descobre que elas são monótonas, repetitivas, enfadonhas. E o que é importante, interessante e renovado em cada episódio é o dono da doença. E que, se nós, depois de 10 anos de medicina, não nos transformarmos de alguma maneira em um especialista em gente, nós estamos subestimando uma matéria-prima preciosa,
que é colocado à disposição dessa nossa maravilhosa profissão. Eu tive o privilégio de conviver na universidade com uma Cyrus Clear, e nós organizamos várias jornadas de relação médico-paciente, e partindo do princípio de que eles tinham que ler. A ideia básica era da medicina narrativa, e eu lembro de uma noite em que nós tínhamos comprado uma série de livros para ofertar aos estudantes, e eles entraram e na mesa, no saguão, tinha lá Amor nos Tempos do Cólera, A Peste, Cidadela, A Morte de Ivan Illich, Sinto Muito, A Doença como Metáfora, Alienista. E eu perguntei para o Macir, você acha que isso vai ajudar? Ele disse, olha, nós fizemos a nossa parte. Agora que o Gabriel García Márquez, o Camus, o Cronin, o Tolstói, o Nuno Lobo Antunes, a Susan Sontag e o Machado de Assis façam a parte deles. Mais do que isso, nós não podemos fazer. E ele contava uma história que eu achei muito interessante, como é que ele se interessou pelo cuidado médico-paciente quando ele era estudante. E no ambulatório de medicina interna, como estudante, ele atendeu um velho, e muito edemaciado, com história de edema agudo de pulmão à noite e tal, e imediatamente fez o diagnóstico de insuficiência cardíaca descompensada, e o velho atribuía tudo ao fato de ele ter comido um ovo duro. Ele achou uma bobagem e começou a prescrever o diurético e a solicitar os exames para confirmar o diagnóstico de insuficiência cardíaca, quando ele se deu conta que o paciente levantou e foi embora. E ele percebeu que, no afã de se mostrar um grande clínico, ele tinha esquecido de ser médico. Mas essa obsessão de levar o aluno para uma situação real, de convívio com o paciente, com toda a exigência emocional que caracteriza a nossa profissão. Eu trabalho com transplante e com alta complexidade há 40 anos. Então, realmente, a gente trabalha com a corda estendida, no limite do sofrimento. Quem trabalha com transplante sabe o quanto a gente convive com o desespero de preservar o último alento de continuar vivo, apostando numa improvável doação de órgãos. Isso tudo é realmente uma exigência para o médico impressionante. Eu queria contar um episódio para terminar, muito curto, que eu acho muito elucidativo disso. Eu sou cirurgião torácico e estava dando uma aula sobre tumores da traqueia. Era uma aula depois do meio-dia, aquela narcose carbônica pós-refeição, e eles estavam um pouco sonolentos. Eu odeio aluno sonolento. Ninguém pode dormir na minha aula, eu faço qualquer coisa para acordá-los. E lá pelas tantas eu me dei conta que aquela sonolência tinha uma justificativa inegável. Eu estava falando de um assunto extremamente raro e desinteressante, porque provavelmente nenhum deles tinha a menor intenção de ser cirurgião torácico. Se tumores da traqueia representa menos de 1% das neoplasias da via aérea. Nenhum interesse. E aí eu tive uma ideia. Olhei para um lado o William, um dos sonolentos. Do outro lado, o Michael, outro dos sonolentos. E aí disse... Bom, esse caso, mostrei um tumor novo, e disse, esse caso era do pai do Michael e foi operado pelo William. E ele morreu na cirurgia. Michael, conta para o William que o pai dele morreu. Como é que você resolve uma situação dessa densidade emocional? A primeira coisa que aconteceu para mostrar que eles tinham realmente entrado na história é que os dois imediatamente ficaram em pé. Quer dizer, isso não é um tipo de notícia que você possa dar sentado, né? Eles caminharam um em direção ao outro. Quando chegaram próximos, o coitado do William tentando buscar todas as possibilidades de explicação de uma morte em anestesia e tal, não encontrou nenhuma, porque ele não tinha experiência com isso. E no desespero da aproximação, eles se abraçaram. E naquele momento eu percebi que era impossível distinguir o cirurgião e o filho do paciente. Eles eram uma pessoa reunida por uma situação extremamente dolorosa e com uma exigência de explicação impossível. Para mim, foi uma das maiores experiências da minha vida de professor, foi perceber o quanto essas pessoas estão carentes do estímulo para expressar humanidade, que era o que eles tinham muito. E que, de alguma maneira, naquele momento,
eclodiu sem controle. Eu achei essa experiência, para mim, muito, muito intensa, muito densa e de um significado inesquecível. Eu queria, para terminar, eu gosto muito dessa frase, Thalita, que muitas vezes fez parte das apresentações do Ricardo. É uma frase do Hélio Pellegrino que diz o seguinte: a pessoa adoece por carência de verdadeiras relações pessoais. Se você lhe der impessoalidade e neutralidade, dará exatamente o que lhe causou a doença. A nossa tarefa é a da construção do encontro. E não há encontro que seja impessoal. Impessoal é o desencontro. Muito obrigado. Muito obrigado. Para concluir essa etapa dessa tarde tão maravilhosa, fui convidada também para compartilhar uma experiência como professora da disciplina de Medicina de Adolescentes da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Na verdade, duas questões me motivavam quando comecei a minha prática e, ao mesmo tempo, me preocupavam. A primeira delas, que habitualmente eu recebia, no mínimo, duas versões de uma história. A história contada pelo adolescente e a história contada por quem o acompanhava, geralmente a mãe. Duas versões que, dentro das características narrativas que a Ana tão bem apresentou, muitas vezes tinham tempos distintos, utilização de metáforas, intertextualidades distintas, e a minha responsabilidade seria produzir uma terceira versão, uma anamnese, que ficaria registrada no prontuário, que teria que ser fiel, leal a essas duas versões. Essa era uma questão que me afligia, porque na minha experiência pediátrica isso aparecia com pouco menos de frequência, porque quando iniciei a minha prática profissional não era dada voz às crianças doentes e procuravam ajuda nos profissionais. A segunda questão que me causava muito incômodo era que eu recebia alunos do quarto ano da medicina, internos e residentes de medicina. O que que eu percebia? Que ao longo de sua formação, esses estudantes perdiam muitas coisas, perdiam o seu apreço pelas histórias contadas, perdiam a sua adoração pela semiologia como a base do raciocínio clínico e, mais ainda, perdiam a possibilidade de sofrer com o outro. Por quê? Garantiam, segundo eles, uma neutralidade científica com esse tipo de atitude que a Munira relatou tão bem. Essa luta de crenças me ocupava durante a minha prática. Comecei a ler avidamente Moacir Scalia e outros, como Rita Sharon, mas existia uma pessoa que me marcou profundamente, que foi Catherine Montgomery Hunter, uma expressão que, de alguma forma, foi a minha tábua de salvação, de que a medicina era uma atividade interpretativa e que era a ciência dos indivíduos. Com essa bengala, eu me apoiei e ela passou a nortear a minha prática como médica e como professora. Bom, a partir daí, eu fui encontrando brechas para discutir esse tipo de questão com os meus colegas, com quem eu trabalhava, com a equipe de saúde e com os meus alunos. Não era fácil. Não era fácil porque ainda havia a ode nos currículos de medicina e ainda há muito ao conteúdo. Quanto mais conteúdo esse estudante tiver acesso, melhor formado ele ficará. Tenho muito orgulho de dizer que, na reforma curricular, que eu participei bastante da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, existe uma disciplina integradora chamada competência narrativa na prática médica. Mas não é essa experiência que eu quero compartilhar com vocês. Eu gostaria de compartilhar, talvez, uma das experiências mais prazerosas durante a minha já um pouco longa trajetória profissional e que tem como base este frasco. Esse é um frasco de pílulas literárias e eu vou abrir para vocês uma delas.
no interior de cada uma dessas pílulas existe um canudinho, e esse canudinho, quando esticado, traz um fragmento literário. Essas pílulas literárias são fruto de um projeto de extensão desenvolvido com alunos que iniciavam o curso de medicina, porque eu acreditava que esse tipo de questão deveria ser ventilada desde o início da formação dos estudantes, antes que eles se transformassem naqueles internos e residentes que eu falei anteriormente. No projeto Botica Literária, então, um grupo de alunos, junto comigo e outros professores, nós escolhemos fragmentos literários que nos sensibilizavam e construímos as pílulas literárias. E no projeto, que foi um projeto realmente muito marcante na minha formação e na minha trajetória, que é o Prescrevendo Histórias, que há alunos aqui assistindo, nós fizemos o quê? Após acordo com o responsável por um dos ambulatórios de clínica médica do Hospital Universitário Pedro Ernesto, duplas de alunos compareciam meia hora antes do atendimento às salas de espera. Nessas salas de espera, havia pessoas esperando o atendimento, seus familiares, filhos, irmãos, mães, ansiosos por aquela consulta, num local que nem sempre guarda as qualidades de uma sala de espera digna. Era um lugar muito quente, sem ventilação, cadeiras apertadas, e os alunos chegavam com esse frascão na mão. Explicavam que essas eram pílulas literárias que seriam distribuídas a quem quisesse recebê-las. Alguns recebiam, alguns liam as pílulas, alguns, nós cuidamos ainda de muitos analfabetos, não conseguiam ler o que estava escrito e pediam para o estudante ler. E aí, nessa troca de fragmentos literários, outras histórias surgiam. Histórias das internações, histórias de família, histórias de dificuldades, histórias de revelações, sonhos, e aquela sala de espera, que era uma sala de espera passiva, fria, desagradável, ansiosa, onde as pessoas não sabiam o que iam ouvir do outro lado pelos médicos que o atendessem, virava um ambiente de troca e aprendizado. Os estudantes tinham uma tarefa ao final dessa sala de espera, que era produzir narrativas a partir dessa experiência que eles vivenciaram ali. Gostaria, então, de concluir, acho que da forma que me parece mais emocionada e emocionante, uma das narrativas construídas por uma estudante, que é a Andréia Soares. Eis uma pílula. Ao senhor que me ignora, abro, leio, o convenço. Faço-o perder a hora. Eis uma pílula. Ao casal que não se olha, três palavras sobre amor, um deles os olhos molha. Eis uma pílula. A mim mesma, dessa vez, sou acertada em cheio. Me encontro graças a vocês. Muito obrigada. Agora eu gostaria, então, de apresentar as nossas coordenadoras da oficina. Eu acho que vocês são felizardos, que vem aí um trio maravilhoso, mestras na arte de olhar o mundo e de praticar o diálogo interdisciplinar entre a arte e o cuidado para organizar a nossa próxima atividade. São elas: Luciana Andrade, que é bióloga, doutora em biofísica, professora da Faculdade de Medicina da Universidade Estácio de Sá; Fátima Giovannini, psicanalista, doutora em bioética e professora também da Faculdade Estácio de Sá; e Marta Orofino, doutora em letras do Grupo Hospitalar Conceição. Com vocês, meninas. Muito obrigada. Muito obrigado, Heloísa. Muito obrigado, enfim, a todos os palestrantes até o momento. Eu devolvo a palavra à Ana Malé para um esclarecimento em relação à continuidade da nossa programação. Por favor, Ana. Ficar apertado, a gente fazer a oficina e não vai ficar bom. O teu som está baixo, Ana. O som está baixo. Vai ficar apertado, a gente fazer a oficina e vai acabar não ficando bem feita, sendo corrida. Talvez a Fátima possa só explicar, né, Fátima? E aí, vê o que você acha, explica aí, o pessoal manda para a gente, pelo menos para explicar, eu acho que vale a pena. Ana, e aí, oi. Eu queria
sugerir que nós pudéssemos fazer essa oficina, sim, numa outra atividade, porque essa sessão está sendo tão fantástica, tão rica e enriquecedora, que sim, a introdução agora é válida, mas nós não podemos deixar de ter também o restante dela, tá bom? Então fica já o nosso convite para que logo a gente faça uma outra atividade da Academia Nacional de Medicina, contemplando com mais detalhes esta oficina, se você concordar. A sessão que vocês organizaram é fantástica, não apenas pelos acadêmicos a que apresentaram, mas também acadêmicos presentes, cirurgiões como Pietro Novellino, Silvano Raia e vários outros que estão aqui, de certa maneira, contrapõem com o Laio. Nós temos aqui 150 anos de medicina, talvez representados pelo passado de grandes cirurgiões, o presente deles e o futuro de gente como o Laio. Parabéns, Ana. Mas eu me permito fazer... Eu acho que a Fátima explicar como funcionaria a oficina e viabilizarmos realmente numa outra ocasião é muito interessante que seja feito agora, certamente. Perfeito. Não, total acordo. Também, passar um pouquinho do tempo não tem importância, mas não pode passar muito. Vamos lá. Então, Fátima, entra você, explica rapidamente e a gente já tem outra marcada. Exatamente. Não cobrem mais, por favor. Não, vai cobrar não. A gente aceita quando tiver o convite. Só. Tá bom. Microfone, Fred. Boa noite a todos. Obrigada pelo convite, Academia, e a minha querida amiga Ana Malé. Realmente, a gente já ia fazer uma oficina muito condensada, muito exprimida em função do tempo, e agora ainda seria mais apertado. De qualquer forma, eu acho que é importante a gente colocar o que eu, Luciana Andrade e Marta Orofino íamos fazer, que é mostrar para vocês concretamente como se dá a medicina narrativa na prática, na educação médica, nos hospitais, com as equipes de saúde, na formação dos profissionais de uma maneira geral. As oficinas de medicina narrativa, como a Rita Sherrill idealizou, trabalhando com os profissionais, e da mesma forma como a gente trabalha nas universidades, ela se divide em algumas etapas. Começa com uma leitura, aquela leitura, como a Ana falou, aquela leitura atenta, aquela leitura onde o leitor se deixa ser tocado pelo que está lendo. Essa seria a primeira etapa. Essa leitura, ela pode se dar a partir de um trecho de um livro, de um parágrafo, de uma frase, de um poema, e também da leitura de uma imagem, que é uma coisa que a gente tem trabalhado muito também a partir de grandes obras. A partir da leitura, abre-se para o grupo fazer uma breve discussão e nós lançamos uma frase disparadora. A frase disparadora, como o nome já diz, tem a intenção de provocar os participantes a se lançarem para uma escrita, para a produção de uma narrativa absolutamente livre, reflexiva e criativa. A partir dessa frase disparadora, nós deixamos um tempo para que cada um, então, se lance a essa produção narrativa e, num terceiro momento, nós abrimos para o grupo e deixamos que cada um que se sentir confortável possa fazer a leitura da sua narrativa. E também, nessa leitura, cada um de nós vai fazendo uma leitura, como a Rita Sherrill fala, essa leitura fechada, essa leitura atenta de cada uma das produções. É uma atividade bastante rica, né, que nós fazemos com os alunos, nós fazemos nas equipes dos hospitais e fazemos entre a gente, né, nesse grupo que a Ana Malé falou, dos nossos estudos sobre a Rita Sherrill, eventualmente a gente se lança também a essas produções. E vai ser um prazer poder, num outro momento, trabalhar dessa forma e mostrar para vocês concretamente como é essa metodologia da medicina narrativa. Acho que, bem resumidamente, é isso. Muito bom, parabéns. Muito, Ana. Muito obrigado, Fátima. Ana, por favor. Não, tá ótimo. Encerramos quase na hora, ó. Ainda tem um minuto, Marcelo, agora é você aí. Muito obrigado de novo, para a gente foi muito importante estar aqui, poder compartilhar um pouco o nosso trabalho, tem muito aluno presente, alunos que escreveram, assim como o Laio, tem outros alunos também que são sensacionais,
E a gente ficou realmente com pena de não ter a oficina, mas acho que vai ser melhor ter mais tempo mesmo. Tá? Obrigado, Marcela, e todo mundo da academia. Eu é que agradeço, enfim, o teu esforço, a tua organização dessa reunião. E o fato de ter avançado na hora só mostrou o interesse das pessoas. Temos ainda um grande número de pessoas presentes aqui. E, enfim, o que eu imagino é marcarmos uma outra data, talvez dentro até desse programa de verão, para fazermos só uma oficina narrativa, né? Eu acho que seria, enfim, bastante interessante, poderia complementar esse programa em homenagem ao Ricardo Cruz. Eu, então, gostaria de encerrar agradecendo a todos os palestrantes, a todos os ouvintes, parabenizando a todos, principalmente a Ana, com quem foi um prazer ter trabalhado junto na organização dessa sessão, a Thalita, enfim, a todos os que se colocaram aqui, que fizeram depoimentos muito emocionados, muito comoventes. Eu acho que foi uma homenagem certamente muito bonita ao Ricardo, muito comovente, muito sincera, sem dúvida. E essa programação terminaria no próximo dia 4 com a sessão Espiritualidade e Saúde. Esse nosso programa de verão foi nominado como Medicina e Saúde, numa referência ao que já foi citado aqui várias vezes, ao programa Humanidades e Saúde, que foi criado e conduzido pelo Ricardo Cruz e que agora tem continuidade com membros da tal assessoria secreta que a Munira fez menção. E no próximo quinta-feira nós teríamos a última sessão, que é dentro de Medicina e Saúde, Espiritualidade e Saúde. Poderemos talvez marcar na semana seguinte a oficina, mas isso, enfim, trataremos nas internas com a organização da sessão de hoje, da continuidade do nosso programa. Então, de novo, agradeço e devolvo a palavra ao presidente Rubens Belfort. Bom, muitíssimo obrigado, em nome da Academia Nacional de Medicina, por mais esta excelente tarde organizada por vocês e presenteada a todos nós que assistimos. Eu tenho certeza que muitos acadêmicos, muitos dos presentes gostariam e precisariam mesmo comentar, isso levaria a um enriquecimento ainda maior do programa, mas é impossível, por isso já fica aceita, então, essa atividade a ser realizada mais tempo, talvez, Marcelo, uma tarde maior, para que a gente possa avançar nisso. Sem dúvida, é muito importante, é frustrante verificar a Faculdade de Medicina reescreverem os programas e as grades, todas as diferentes disciplinas, e repetirem o passado, o velho e o antigo. E tudo que nós pudermos estimular outras instituições nesse sentido será muito útil para a medicina do Brasil todo. Nós temos gente do melhor nível, das diferentes gerações, todos irmanados, né, nessa vontade de fazer avançar a graduação, o ensino da medicina por estudantes, residentes, e nós todos médicos, nós todos temos a aprender com isso. E nós tivemos aqui uma grande tarde, um grande exemplo daquilo que pode ser feito. E continuando, principalmente com isso que acho que foi a Ana disse, temos aqui vários estudantes. Sim, temos que ter mais estudantes. Se vocês tiverem outros laio, por favor, tragam, que cada instituição trate de arrumar algum estudante para atuar e representar, mostrar o que está sendo feito. Nós todos ganharemos com isso. Marcelo, agradecendo e dando os parabéns a você. É óbvio que isso é estendido a todos que estão fazendo parte desse programa. Muitíssimo obrigado.
boa noite. E para aqueles interessados em outras áreas do conhecimento, eu lembro que daqui a pouco, amanhã, às 9 da manhã, nós temos outra atividade da Academia Nacional de Medicina, discutindo desta vez as dificuldades operacionais no atendimento com COVID em terapia intensiva por falta de insumos médicos. É mais um problema, e amanhã, então, das 9 ao meio-dia, sob a coordenação dos acadêmicos Barros Francos, Elis Gomes Amaral e Patrícia Rocco, nós vamos ter essa atividade. Muitíssimo obrigado a todos e boa noite. Boa noite. Parabéns. Parabéns, professora Ana e toda a sua equipe. Thalita, lindas palavras. E o meu querido presidente Pietro Novellino, sempre presente, Silvano Raia e tantos outros, além, claro, do nosso grande acadêmico Camargo. Muitíssimo obrigado àqueles que eu não nomeei, mas estamos todos juntos. Boa noite. Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite para todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite para todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tinha gente de Portugal, Marcelo, assistindo. Olha que maravilha, que maravilha. A Ana, de Portugal. Um sucesso, um sucesso. Obrigada. Muito bom, foi muito bom. Muito bom. Parabéns, Heloísa. Adorei te ouvir. Boa noite e parabéns para todo mundo. Grande. Mais uma vez, agradeço a todos e, enfim, foi uma sessão memorável da nossa academia. Muito obrigado.